aqui em Rondon, velho, andando com a galera aqui de Rondon. Mano, pensa na recepção, velho. Os caras top demais, velho. A galera aqui, gente boa demais, moço. Os caras são muito brother. A gente tá saindo fora aqui, a gente passou o dia com eles aqui, tá ligado? Aí agora a gente vai queimar chão pra Marabá. Ah, eles estão indo pra Bom Jesus. A gente vai junto até lá. Tá beleza? Fica com a gente aí, velho. Você que tá vindo pela primeira vez no canal, seja bem-vindo, Júnior Thor. Se não é a primeira vez, velho, tu já é inscrito? Toca aí, caralho, você é foda. Vamos parar aqui, esperar a galera aqui, tá beleza? Esse família, vamos sair aqui. Agora que a galera já tá indo aqui devagarzinho. Vem com nós, velho, que os caras vão botar queijo aqui na ida, ó. Olha ele, quer puxar ele. Vamos que vamos, velho. Ei, moleque, tem popzinho aqui, velho, que dá 140, velho, na pop. Tem noção, velho? Olha o morte aí. Morte! É o morte, velho. Oi! Ei! Bora! É, vamos sair fora. Partiu Marabá. Valeu, família. O Misael Motovlog aí, ó. Entra no canal dele aí, galera. Vamos de comboio aqui, tá ligado? O cara já conhece aqui o local, né, velho? Os caras aqui já descem lá no grau, lá embaixo e tal. E já saiu aqui, ó. Os caras vão tipo racha, tá ligado, velho? Vou acompanhar aqui só pra vocês verem, só que eu não conheço o lugar, né, velho? Tá atendendo o Superman ali já. Vamos só mostrar pra eles quem é danado. Só pra eles já estarem ligados. Vou parar aqui pra filmar os caras, tá ligado? Os caras sumiram, velho. Fala, cambada! Aqui é o Samuel Souza de Marabá. Sou mais um inscrito aí do canal do Júnior Thor. Valeu! Não se esqueça de se inscrever no canal do meu amigo aí, beleza? Valeu, galera. Tamo junto. Até mais. Olha aí. Cadê? Tá faltando gente, velho. Vai, caramba. Cadê os caras, velho? Poxa, danada. Sacanagem isso que tu fez, ó. Acho que bolado que tive agora.
Aham, tá vindo mais aí. Cinegrafista, tá ligado? Pra vocês, velho. Olha aí. Olha aí, família. Oi, Superman. Vai no barco. Eles são doidos. Tô indo aqui atrás, tá ligado? Só acompanhando pra vocês, ó. Vai de novo, ó. Deixa eu colar aqui mais. Tá ligado? Vocês viram essas imagens aí, velho? Tá louco? Top, velho. Essa imagem top, velho. Os loucos da BR-222, velho. Esses bichos são doidos mesmo. Olha aí, quem chegou em primeiro aí, ó. Olha o gordinho, velho. Caraca, tu chegou em primeiro, caralho. Eu vi o carro, deu um freio de uma vez. Eu ia pra casa dele aqui, ó. Quando eu fui pra passar dele aqui, aí o carro. Mas você é doida, sabe da faixa contínua? Eu tava ali pra filmar você, mano. We'll be right back.
you'll start falling, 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 'cause you'll start falling.